Tudo bem, pessoal? Eu sou Rafael Della Lastra e vou mostrar para vocês uma aula muito legal e a gente vai fazer o cabelo da Ruby Rose. Vou mostrar como fazer esse tipo de corte de cabelo, que é um cabelo curto, todo despontado, com um undercut por baixo. A gente chama no meu curso a técnica do Angel, mas também é chamado de Pixie esse cabelo, tá? Então, a Ruby Rose com que é o Pixie ou o Angel com o undercut por baixo. Então, vocês vão gostar bastante dessa técnica. Novamente aqui é o meu currículo um pouquinho, o nosso logo e é o cabelo que a gente vai fazer. Aqui a gente vai trazer para vocês uma foto de uma pessoa famosa, de uma atriz, de uma modelo, e a primeira coisa que a gente tem que fazer novamente é analisar as fotos, tá? Então, a gente tem que ir na internet procurar o máximo de fotos possível que a gente possa encontrar dessa pessoa, tá? Então, vamos analisar aqui outras fotos. Como que é esse cabelo? Bom, obviamente dá para ver que tem um cabelo mais curtinho aí na lateral. Esse cabelo está bem despontado. Vamos procurar aí várias fotos, ó. Olha que legal. Produção, cabelo molhado. Tá vendo? Depois ela clareou o cabelo. Depois não agora, né? O cabelo está com outra cor. O máximo de foto que você puder encontrar. E a gente vai analisar tudo nessas fotos, tá? O tamanho do cabelo, tá? A gente vai ter que analisar o tamanho, para onde estão essas pontas, o tamanho da nuca, o tamanho da parte aqui de cima da cabeça, o tamanho do topo, franja, se o cabelo é jogado para frente, se o cabelo é jogado para trás, tudo tem que ser analisado antes da gente decidir qual técnica a gente vai usar, para não errar, tá? Então vamos lá. Além de analisar o tamanho e tudo mais, para onde esse cabelo é jogado? Para frente ou para trás? Vamos olhar todas as fotos de novo, ó. Todas as fotos o cabelo está sendo jogado para frente, ó. Definitivamente para frente. Então, todas as fotos esse cabelo está sendo jogado para frente. Como que a gente vai cortar? De novo, o que que a gente aprendeu até agora, tá? E se você está seguindo essas aulas, as nossas aulas, você vai ver que cada aula a gente aprende o que tem no cabelo antes de decidir qual técnica a gente vai usar. Então, é um cabelo curto para frente. Muito repicado e todo despontado, tá? E tem um undercut. Então ele tem é todo despontado e tem um undercut. O segredo é saber qual técnica usar está em observar essas pontas bem irregulares do cabelo. Se você está acompanhando as outras aulas, é a mesma parte de cima do Pix 1. Se você está vendo esse pela primeira vez, a gente vai explicar de novo como a gente faz essa parte de cima com um undercut por baixo. É muito legal. Vamos lá, divide de orelha a orelha, lembrando de passar no, na parte mais alta da cabeça. Depois divide topo e laterais, duas divisões retas aqui para separar o que é topo e lateral. Não usa a sobrancelha, tá? Não usa sobrancelha e olho. Por quê? Porque a sobrancelha e o olho pode ser bem menor do que o formato da cabeça. Então a gente sempre vai usar a curvinha aqui, ó, a curvinha da cabeça para a gente saber aonde esse cabelo vai ser cortado. Ó, a minha é mais ou menos aqui. É aquela parte que você sabe que daquele ponto para cima é o topo, daquele ponto para baixo é a lateral. É muito importante não errar nessa divisão, tá? Põe a cliente de frente para o espelho e usa a curvinha da cabeça para decidir para onde esse cabelo vai ser cortado. Depois esse topo vai ser dividido em mais duas linhas, vai ser dividido em três partes. Então o topo vai ser dividido em três, a gente vai fazer mais duas linhas para dividir esse topo em três partes. E depois cada uma dessas três partes a gente vai dividir em mais três. Então eu quero 9 quadradinhos na parte de cima da cabeça e cada um vai ser cortado individualmente. Mas é muito fácil, você não vai precisar voltar, não vai precisar repassar. Então são 9 tesouradas na parte de cima. E tá pronto o corte, tá? Na parte de cima. Então, olhando de perfil aqui para ela, como é que vai ser esse corte? A gente vai pegar o cabelo e decidir uma mecha guia para a gente cortar. Novamente, a gente vai escolher o tamanho que a gente quer essa mecha guia, corta a mecha guia, levanta a mecha guia e a gente vai cortar com a ponta da tesoura para baixo e para trás. Lembrando que se você é destro, fica do lado direito da cliente, se você corta com a mão direita, e se você é canhoto ou canhota, fica do lado esquerdo da cliente, porque a tesoura fica mais fácil de colocar para baixo e para trás se você está do lado correto da cliente.
Muitas vezes nessa corte é mais fácil você levantar o cabelo e cortar com a tesoura por baixo do dedo. Vocês vão ver no vídeo como eu faço isso, tá? Vai ter um vídeo dessa técnica e vocês vão ver no vídeo como é mais fácil cortar por baixo do dedo, tá? A técnica do Angel no vídeo. E a gente dá 3 tesouradas, uma em cada quadradinho nessa faixa do meio, tá? Então o resultado que a gente quer é esse. 3 tesouradas, mais curto atrás, mais comprido na frente, e cada mechinha a gente vai fazer uma mecha como se fosse gêmea da outra. Não é para ir ficando cada vez mais curto para trás. Então a ideia é que cada uma fique igualzinha a outra nessa parte de cima. Depois vai fazer as 3 mais próximas de você, e depois vai fazer as 3 do outro lado. Lembrando que não é para dar volta na cliente. Quem corta com a mão direita vai fazer as 9 tesouradas pelo lado direito, quem corta com a mão esquerda vai fazer as 9 tesouradas pelo lado esquerdo da cliente, sempre olhando para o perfil dela, fica muito mais fácil, tá? Então, quando a gente faz isso, o cabelo consegue esse resultado todo despontado das fotos que vocês estão vendo aqui, das fotos dela. Não, a gente não consegue esse resultado se você cortar ele todo reto e depois despontar de qualquer jeito. Não é o mesmo resultado. Essa técnica é muito precisa, ela é a melhor técnica, a técnica mais bacana. Você vê no cabelo da Sandra Nenberg, você vê o David Beckham e muitas outras pessoas famosas que querem um cabelo com uma ideia como se fossem escamas uma por cima da outra. A gente faz com essa técnica, tá? Não pode usar desfiadeira, navalha, nada vai conseguir esse resultado do que se usar essa técnica. Até pode ser feita essa mesma técnica com a navalha, mas tem que fazer as 9 mechinhas e cortar do jeito que está aí no desenho. Então é mais fácil fazer com a tesoura, tá? Olha essas pontinhas. E a lateral, como a gente vai fazer? Bom, diferente do Pixie 1, né, a gente vai fazer esse metade com a técnica da ponta da tesoura e o undercut pode ser feito com a máquina ou com pente tesoura, como vocês acharem mais fácil, tá? Então, divide uma mecha uns 3 dedos para cima da orelha e separa. Dali para cima a gente vai acompanhar o que foi feito em cima. Ponta da tesoura para trás, para deixar mais curto atrás. Concordam comigo que no topo ele está mais curto atrás, mais comprido na frente? A gente vai fazer a mesma coisa nas laterais. Mais curto atrás, mais comprido na frente. Trabalha com a tesoura do jeito que vocês estão vendo aí no desenhinho. E a gente vai fazer essas mechas com a tesoura. Depois, feito isso, o cabelo vai cair essa parte de cima toda jogadinha para frente. A gente vai fazer uma divisão para trás para separar esse cabelo de cima, que vai ser feito com a tesoura, e o de baixo com a máquina. Tá? E a gente vai levantar o cabelo, ele pode ser feito com a tesoura ou com a máquina, um undercut. Então, no caso, se for fazer com a tesoura, você levanta o cabelo todo, tá? Do jeito que vocês estão vendo no desenho, mede aí 3 dedos para cima da orelha, levanta o cabelo todo e corta reto, ele vai cair desfiadinho, tá? Tá vendo ali como entra a tesoura? Já vai cair com o undercut todo desfiadinho, ou, como tá na foto, você pode fazer com a máquina, tá? Você pode fazer com a máquina para fazer ele mais curtinho. Então uma outra opção é fazer com a máquina, tá? E aí toda essa parte de trás e das laterais é feita com a máquina. É uma opção bem bacana, fica bem bonito se a pessoa tiver esse tipo de estilo, tá? A mesma coisa aqui na parte de trás, toda essa parte de trás com a máquina. E a parte de cima a gente vai cortar como? Como foi feito o Pixie 1, com a tesoura, uma camada para um lado, outra camada para o outro lado, para conseguir esse efeito que vocês estão vendo aí atrás do cabelo dela. Você pode fazer primeiro a parte da máquina, depois essa parte, tanto faz, tá? Ou faz primeiro a parte de cima, depois a parte de baixo, isso aí é do gosto de cada um. Mas o que, que não pode? Não pode usar desfiadeira. Se você usar desfiadeira, você vai deixar isso tudo suave, parecido com o Pixie 2, tá? Parecido com o Pixie 2, que é a nossa técnica do moicano, não vai conseguir essas pontas bem irregulares. Então, esquece a desfiadeira nessa técnica, tá bom? Seria outra técnica. Olha que bacana esse efeito que a gente consegue. Como que a gente vai estilizar esse cabelo? Tá? Pode ser molhado, pode ser com a pomada, com gel. Tá vendo? Bem natural, ele fica muito bacana. Outras cores. Tá? Se ela tiver o cabelo mais liso e não fizer nada, ele vai ficar mais jogadinho, assim, bem irregular, que nem a foto aí da direita. Tá vendo? E o undercut por baixo do Angel, tá? Do Pix, nesse Pixie, fica muito bacana. Todos eles são Pixies, tá? Mas a gente usa nesse caso a técnica do Angel com um undercut por baixo. Muito, muito bacana. Tá?
Cada cliente tem um resultado. Novamente, a gente procura mostrar várias fotos do mesmo cabelo feito em várias pessoas diferentes. Para quê? Para a cliente entender que nela também vai ficar um pouquinho diferente do que aquela celebridade, modelo ou atriz que ela trouxe a foto para vocês. Então, você quer esse cabelo da fulana? Legal. Deixa eu te mostrar outras pessoas com o mesmo corte para você entender que sempre fica um pouquinho diferente. Aí ela fica menos assustada depois para ver o resultado. Então, tem aqui, ó, bem raspadinho, mais comprido, mais curto. Todas essas são técnicas do Angel com o undercut por baixo. Olha que bacana, um pouco mais curto, um pouco mais comprido. Lembrando que eu uso bastante cabelo loiro para esse tipo de aula, porque a gente consegue ver os detalhes melhor, tá? No cabelo escuro, nessa foto até que dá para ver, está até um preto azulado, mas dá para ver os detalhes melhor se o cabelo tiver um pouquinho mais claro. Tá vendo? Olha que legal esse da esquerda, que é o Angel clássico, com a lateral bem batidinha. E é um cabelo todo jogado para frente, tá? Sempre jogado para frente. Olha que bacana. Se você usar desfiadeira, você perde todo esse efeito no cabelo. Se você não usar essa técnica com a ponta na tesoura, você não consegue fazer. Então, a maneira mais fácil de fazer é com essa técnica, tá bom? Então, esse é o Angel, tá? Com undercut. E todos eles são Pixies, mas é o Angel com undercut da Ruby Rose. Espero que vocês tenham gostado. Não percam de assistir as próximas aulas. E se você quiser ser um franqueado, entre em contato com a gente, que a gente te explica como que você pode ser um franqueado. Muito obrigado e até a próxima aula.